close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on amores, tudo bem com vocês, gente? Espero muito que sim. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Se você é novo por aqui, seja muito, mas muito bem-vindo, né? Bom, gente, como vocês puderam perceber, o vídeo de hoje, né, lavando roupas. Não vou fazer um vídeo narrado, gente, porque eu não tô, sabe, com cabeça pra narrar vídeo, não. E também, sabe, tô muito desanimada, mas, enfim, o tempo não para, né? A vida continua, a gente tem que fazer nossas coisas dentro de casa, apesar do que acontece. Mas eu vou lavar aqui as roupas, gente, já tem bastante dia, eu acho que já tem mais de 10 dias que eu não lavo roupa aqui em casa. Então vocês imaginam, né? Eu vou virar aqui a câmera pra vocês ver o tanto de roupa que tem. Então vamos aí pra uns 2 dias, aproveitar o solzinho que tá fazendo aqui hoje e lavar essas roupas, tá bom? Espero que vocês gostem do vídeo. E é isso, gente. Obrigado, tá? A todas as mensagens que vocês deixaram aí no último vídeo pra mim, que eu soltei aí do sofá. Ai, gente, ó, não é fácil não, mas depois eu vou tirar um tempinho assim, quando eu tiver com mais tempo, talvez no próximo vídeo pra explicar pra vocês o que aconteceu, tá? Porque se eu for parar agora pra explicar, vai demorar muito, então o vídeo é de lavando roupa, leva muito tempo e o vídeo fica muito grande também. Então, o próximo vídeo eu converso com vocês, explico direitinho melhor, tá? Mas muito obrigada por todas as mensagens, eu tô tentando, gente, esquecer isso, né? Seguir a vida, porque, enfim, graças a Deus não aconteceu nada com as crianças, nem com a gente. Comigo, no caso, né, que meu marido não tava aqui. E ainda bem, graças a Deus, gente, que a gente tava em casa. Porque se a gente tivesse na rua, o estrago seria bem maior, né? Mas, enfim, vou virar aqui a câmera pra vocês, gente, pra mostrar o tanto de roupa. E bora começar, gente, porque, ó, tem coisa, viu? Muita coisa pra lavar. Meu Deus do céu, misericórdia, me ajuda, Deus. Mas vamos lá, gente. Bom, gente, e antes de mostrar pra vocês as roupas, quero mostrar pra vocês, ó, que o moço passou a máquina aqui no quintal, né, pra limpar. Eu não gravei, gente, ele limpando, ele passou aqui lá na frente, porque como é uma maquininha, né, voa muita coisa, pedra, coisa de vidro, essas coisas, então eu não filmei não, porque é arriscado, né, ele pediu pra deixar tudo fechado também. Enfim, mas limpou, ó, tá tudo organizadinho, graças a Deus. Só umas besteirinhas que tem por aqui, que depois eu vou limpar. Mas porque tava, tá bem melhor, né? E é isso, vamos aproveitar o tempinho hoje, ó. Não tá aquele solzão não, mas a gente tem que aproveitar, né? E aqui está, gente. Olha isso. Meu Deus do céu, muita roupa suja. Aqui é a das crianças. Ó o tanto de colcha que tem ali, ó, pra limpar. Como eu falei, né, tem mais de 10 dias aí que eu não lavo roupa. Até um vídeo aí atrás eu mostrei pra vocês lavando as colchas, mas já tem suja de novo, não adianta. A minha e do meu marido. E ali as roupas jeans. A gente olha assim, pensa que tem pouca, mas tem muita roupa pra lavar. Aí aqui, ó, virei o tanquinho pra esse lado aqui, porque isso aqui, ó, fica batendo aqui, né? Então eu virei ele pra cá. Aí eu vou pegar a extensão ali, já tá enchendo. E aqui, gente, eu botei só a água, ó, tá só a água aqui, que eu vou jogar cloro aqui dentro, na lateral aqui também, pra ela lavar um pouquinho dentro, né, porque sempre fica sujo. Então, vou deixar ela lavando aqui, enquanto eu vou botar as roupas aqui pra bater no tanquinho. Aí vou colocar só cloro mesmo, nem sabão não vou colocar, e deixar ela fazer o trajeto dela aqui.
Que aí eu vou lavar as roupas, vou lavar todas as roupas, gente. Só um tanquinho e aqui eu vou só enxaguar na máquina. E aqui é, eu vou colocar agora a primeira das meninas, né? Porque é sempre que tem mais roupa pra lavar. E aí eu vou colocar a primeira delas, enquanto aqui faz o trajeto, pra poder a gente colocar aqui as roupas aqui pra enxaguar, tá bom? Na máquina. E é isso, eu vou bater todas as roupas duas vezes aqui no tanquinho e transfiro pra máquina pra ir centrifugando, centrifugando não, pra enxaguar e pegar o amaciante lá dentro. Mas é isso, gente, bora começar, porque o tempo não para não, viu? E coisa que a gente tem pra fazer todo dia. Mas é isso, bora lá comigo. Bom, gente, aqui já encheu um pouco. Olha só, tá dando de vocês ver como a água tá amarela, tá suja a beça. Olha só. Tá vendo? Não tá tão suja assim não, gente, mas tá amarela. Aí, deixa eu mostrar pra vocês aqui. É, eu comprei esse sabão aqui, tem uns dias já, né? Só que eu acho que não ia dar de lavar todas as roupas. Então, eu comprei esse aqui, ó. Comprei essa caixinha aqui, gente, ó, de 400 gramas. Eu comprei aqui perto de casa, 10 reais, vocês acreditam? Por isso que eu comprei uma da pequena e lá também não tinha surf, só tinha uma. E de só dessa pequenininha aqui, tá aqui o preço, ó, pra vocês verem, ó, R$9,90, aqui, ó. E aí eu vou misturar os dois, né, aqui, os dois pra render mais. E comprei também esse amaciantezinho aqui, ó, só tinha do pequeno também, foi R$6,50 esse amaciante. E comprei cloro também, gente, ó, que eu botei ali na máquina pra ela lavar. Mas é isso, bora aqui começar os trabalhos. Vou começar pelas roupas das meninas. Aqui, olha a cor dessa água, gente. Muito suja, mas é porque quando tá fazendo sol, às vezes eu deixo elas brincar aqui atrás, né? Porque elas não saem pra lugar nenhum. O único lugar que elas ficam é dentro de casa. Então, suja mesmo o barro. Aí tá batendo aqui a primeira vez, depois eu boto pra bater mais uma. E aqui, ó, a máquina tá batendo com cloro e água só. Ó, aí eu coloquei cloro aqui nessas lateral aqui também e coloquei ali dentro. Aí vamos ver. Deixa ela coisar aqui, depois eu vou ter que passar uma esponjinha nela antes de colocar as roupas aqui. Enfim, deixa ela aí trabalhando. Aí já eu volto com vocês, tá? Bom, gente, ó. Já bateu a primeira vez. Vou colocar mais uma vez pra bater. Pra tirar mais a sujeira ainda. E aqui, ó, a máquina já tá no enxágue. Pra descartar a água, que aí eu vou passar um paninho aqui por dentro dela. Pra colocar ali, pra enxaguar aqui e colocar mais roupas ali, tá bom? Gente, é, coloquei, né, a segunda remessa de roupa das meninas pra bater, ó, a primeira vez também. E coloquei aqui, ó, é, ó, pra enxaguar, tá vendo? E aí, é, enquanto eu enxago aqui, quando aquelas ali, quando essas aqui ficar pronta, eu vou logo colocar a minha e do meu marido no modo 25 minutos, ó.
Cadê? Modo rápido, né? 25 minutos, porque a nossa não é tão suja. As mais sujas é a das meninas por causa de barra, essas coisas, que elas ficam ali de vez em quando brincando. E aí eu vou colocar logo a nossa, né, aqui, quando essa aqui ficar pronta. E coloco mais roupas aqui, logo as toalhas, essas coisas, pra ir batendo aqui no tanquinho, tá bom? Enquanto essa daqui vai centrifugar aqui, centrifugar não, enxaguar aqui na máquina. Mas é isso, gente. Ai, eu ainda não estendi uma roupa, ó. Já é nove. Já é três, acho que vai dar 3 horas já da tarde, ainda não estendi nada. Bom, gente, ó, das meninas ficou pronta a primeira remessa. E aqui tá batendo já a segunda vez, ó. Já voltei de novo. Olha só a cor dessa água. Jesus, misericórdia. Mas enfim, enquanto aqui faz o ciclo, eu vou tirar essas daqui e estender e colocar a minha e do meu marido aqui pra bater no modo rápido ali, tá bom? Igual eu falei pra vocês ainda agora, porque minha roupa e a dele não é tão suja. Então é isso, vou tirar essas aqui, já vou colocar a minha dele pra bater, pra estender essas aqui, tá bom? Bom, gente, estendi, né, a primeira remessa das meninas ali e coloquei aqui também, ó. Peguei esse balde aqui. Isso aqui é pano velho, gente, vou botar fora. E aí estendi aqui, ó, as calcinhas delas. E aqui, como vocês viram, né, eu coloquei a minha e do meu marido. Tá enchendo ainda, gente, meu Deus. E aqui, ó, tá quase pronto, mas eu vou botar pra bater mais uma vez. Enquanto aquelas ali ainda tá batendo, eu vou colocar essas aqui também pra bater mais uma vez, porque tá muito sujo. Olha a cor dessa água. Meu Deus do céu, que vergonha. Mas enfim, né, vida real por aqui. Não tem o que fazer, gente. Criança suja a roupa mesmo. Mas é isso, gente.
Daqui a pouco, Madonna ali, ó, só de boa, descansando. Daqui a pouco eu volto aqui com vocês pra ver o que, que eu vou fazer, porque eu vou botar essa daqui pra bater mais uma vez, aí eu vou tirar, vou botar no balde, enquanto essa daqui vai enxaguar, centrifugar tudo, né? Porque aqui ela vai fazer o processo todinho ainda, pra me colocar as toalhas pra lavar, tá bom? Aí quando essa ali ficar pronta, eu coloco essas aqui pra enxaguar. Mas é isso, gente. Bom, pessoal, tirei, né, a das meninas, a segunda remessa delas que tava aqui, ó, batendo. Bateu 3 vezes, gente, porque tava muito suja a roupa. E olha como é que tá, eu já mostrei pra vocês no começo do vídeo, mas olha só a cor que tá a água. Ó, essa semana meu marido vai ter que subir lá em cima quando ele tiver um tempo pra limpar a caixa, porque pelo jeito já tá suja, né, porque pra água tá saindo dessa cor. Mas enfim, aqui ainda falta enxaguar, tá? Só tirei aqui que tava no sabão, coloquei até um pouquinho de cloro, gente, porque tava muito suja. Então aqui ainda falta aqui, ó, enxaguar. E aqui a nossa, ó, vai pro enxágue também agora, tá bom? E aí eu tô esperando encher aqui pra colocar umas toalhas, gente, pra lavar, né? Ou umas toalhas e uns paninhos finos logo pra lavar. Eu sei que hoje eu não vou conseguir lavar essas roupas todas, né? Até porque, ó, já vai escurecer, já vai dar 5 horas da tarde, já tá de noite. Mas aí amanhã a gente continua, né? Mas aí, essas aqui, daqui a pouco vai entrar pra cá. E aqui eu vou colocar umas toalhas pra lavar, tá bom? E, gente, deu ruim aqui porque eu vi que eu tava com pouco pregador. Meus pregador sumiu tudo. Ali dentro daquela coisinha ali, deve ter o quê? Uns 6 pregador só. Mas, enfim, eu vou estender do jeito que der, né? Aí eu vou estender do jeito que der, sem pregador mesmo. Eu não gosto de fazer isso porque ocupa muito espaço, né, nos arame. Mas vai ser o jeito, entendeu? Aí eu vou, quando a minha e do meu marido ficar pronta, centrifugar tudo, eu vou estender naquele varal ali de trás e colocar o das meninas pra enxaguar, tá bom? E colocar o restante também, restante não, colocar as colchas e as toalhas pra lavar. Mas é isso, gente, ó, tá um ventinho bom hoje, não choveu, graças a Deus, e que amanhã permaneça assim também pra mim terminar de lavar essas roupas. Gente, estendi, né, minhas roupas e do meu marido ali, estendi sem pregador, gente, eu odeio fazer isso, odeio, mas é porque realmente os pregador acabou. Eu fui aqui no mercadinho que tem aqui próximo de casa,
Mas limpei a câmera, tá? Que tava suja. Mas não tinha pregador. Então eu estendi daquele jeito ali mesmo. A das meninas eu já tentei tirar, mas só que ainda estão assim. Não estou molhada, mas estão úmida, né? Não presta ainda pra tirar. Aí aqui, ó, várias calcinhas, cueca, essas coisas, né? Das crianças. Mas enfim, gente. Ai. Ainda tem essas colchas todas aqui. Tem roupa jeans. Aqui tá batendo as toalhas e uns panos finos que eu coloquei também, que tá podre de imundo. Gente, nessa casa ninguém toma banho não, hein? Olha a cor da água. Ai, meu Deus. Mas é assim mesmo. E aqui tá a das meninas, né? A segunda remessa, que é agora que vai pro enxágue. Gente, olha só o tanto de tempo que eu tomei hoje. Realmente, eu comecei a lavar roupa, já era tarde, né? Era 10 e pouca, ia dar 11 horas da manhã. Mas agora já vai dar 6 e agora que tá na segunda remessa das meninas, mas tudo bem. Como vocês viram, né? Eu tinha colocado a minha e do meu marido pra bater aqui num minuto rápido ali, 25 minutos, rapidinho. Então, como eu bato aqui no tanquinho, eu gosto de bater duas vezes, tá? Pra poder ficar bem limpinha mesmo. E aí, eu tô até com medo de chover, gente. Ó, porque tá ventando bastante. Olha o céu, como é que já tá. Mas enfim, hoje já sabemos que não vai dar de continuar, né? Então a gente vai continuar o quê? Amanhã. Se Deus permitir, vai amanhecer essa roupa aqui tudo sequinha. Aí eu vou recolher e vou lavar o restante que falta, tá bom? Então é isso. Amanhã de manhã, se Deus quiser, estamos aqui. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. Bom, gente, que é outro dia, né? Aí estendi a segunda remessa das crianças que ficou ontem na máquina, né? Eu não lavei, não terminei de estender de coisa ontem, gente, porque tava escuro e não ia dar de vocês ver, né? E aqui, ó, a lâmpada que fica aqui queimou. Aí, ó, aqui falta as jeans, aqui é mais umas que sujaram de ontem pra hoje. E as colchas aqui, mas agora eu vou colocar mais colcha aqui pra bater, ó. E aqui tá as toalhas e umas colchas também, que vai agora, ó, enxaguar, tá vendo? Aí agora eu vou botar mais colcha ali pra lavar também. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Estendi mais colchas, né? Ui, cansada. Aqui estendi essas daqui das meninas. Tô só esperando mais um pouquinho que já vou tirar. E estendi mais colchas pra ali também. Agora eu vou colocar as jeans pra bater no tanquinho. Move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Thank you.
let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries, as we'll find out. Let's take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. I hate you, but baby, you're still mine. And now we have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow, where you go, I... Bom, gente, graças a Deus finalizei as roupas. Ó, estendi aquelas coxas ali atrás ainda agora, né? Que eram as últimas que tava faltando, que eu tinha botado pra enxaguar. E aí, estendi também, ó, as jeans, né, que eu botei pra lavar também tudinho. Misericórdia, mas era roupa, viu? E ali, aquelas ali eu vou já recolher. E aqueles lençol lá de trás também, daqui a pouco já tá quase seco. Que graças a Deus, gente, não choveu. Consegui lavar em 2 dias todas as roupas. Era muita roupa, tá doido? Olha só. Fora as que eu já tirei que tá lá dentro, né? Aí, enfim, gente, aqui, ó, tá os panos de chão de molho, né, batendo. E aqui tá as últimas roupas que... Isso aqui é sabão, gente. Que eu coloquei... Que sujaram de ontem pra hoje, né? Eu coloquei aqui pra bater também. Depois eu vou só estender. Ó. Vai começar... tá enchendo agora, né? E graças a Deus, gente, finalizei todas as roupas. Não tem uma peça suja. Até as que as meninas já sujaram hoje, eu botei agora ali pra lavar também. Ai, Senhor. Mas enfim, né? Tudo limpinho por aqui, graças a Deus. Bom, e vou finalizar com vocês. Agora fui me jogar uma água, gente, que tava muito calor. Vou finalizar aqui com vocês, tá bom, gente, o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Espero que eu tenha te motivado aí não a deixar a roupa suja, né, gente? Porque, enfim, fiquei muitos dias sem lavar roupa, gente. Muitos dias mesmo. A última vez que eu lavei roupa, eu acho que foi quando, até quando eu gravei o vídeo, que eu lavei só umas colchas, né? Não foi nem roupa. E mesmo assim, suja mesmo, né? Mas enfim, espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Gravei com muito amor e carinho pra vocês, gente. Como eu falei, no próximo vídeo eu vou ver aqui se eu trago pra vocês aqui. Vou ver se eu trago, não. Vou explicar pra vocês o que realmente aconteceu com o sofá. Que na hora que a gente tá no desespero, a gente fica cega. Mas foi esse nosso videozinho de hoje, tá bom? Espero que tenha gostado. Um beijão no coração de cada um de vocês. E até o próximo vídeo. Tchau!